Olá, sejam todos bem-vindos à BMS aqui na TV Belas. Daqui é o vosso boy Juntor MC. Deixa eu ter a máscara, se bem que teve que nos prevenir, mas vou ter a mesma máscara para verem que é o mulato dos lábios presos a falar para vocês. Para todo mundo que tem gostado das nossas batalhas, hoje temos mais duas batalhas muito, muito, muito forte, muito pesada. Como vocês sabem, essa é a Liga da Moeda Crente. Felizmente a crise ainda nos afetou, continua a ser a moeda de 100. Quando nos afetar, vamos ficar para a de 50. Mas por enquanto, também podemos atirar o novo dinheiro. Mas vamos continuar com a moeda. É, hoje vamos ter duas batalhas muito fortes. Eu estou a falar de dois gladiadores que, pessoal, atenção, não são de Luanda. Já que nós só gostamos de dar oportunidade aos juízes de Luanda, mas a BMS é um caso à parte, muito diferente disso. Hoje eu trago dois gladiadores que são extremamente duros, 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 duros. E o pessoal que está a acompanhar essa cena vai confirmar comigo. É, eu falo do Double D, que vem diretamente do Lubango. Um aplauso para o Double D, pessoal. Double D, ele não rompeu a cerca sanitária, já estava aqui, hein, pessoal, já estava aqui. Então, acho que foi uma coincidência. Puxou-me no Facebook, já fazia parte da liga também, insistiu que tinha que participar também aqui no formato na TV Belas. Ah, Double D, como é que é a liga? Yeah. Diretamente do Lubango. Yeah, só do Lubango, como é que tem reagido com as tuas batalhas? Não tem como, são fortes. E o povo gosta de coisas fortes. Né? E hoje aqui, o teu adversário, o que é que esperas? Olha, antes de subir um pouco, mas aí, é que lá no Lubango, antes de comer, rezamos. Esse foi Double D. E diretamente de uma outra província de Angola. Oh, a máscara, né? Yeah, mas ele depois vai entrar na hora de arrumar. Eu estou a falar de Yuri Z, também já está conosco há um bom tempo, também não é de Luanda, só para mostrar que talentosos não são em Luanda, aqui na BMS demos oportunidade a todo mundo. Diretamente do Bengo, Nambangongo, Yuri Z, aplausos. Liga estranhou, o que é isso? Para explicar então quem é a tua banda, diretamente do? Do Bengo, Açucarreira. Ah, ok, ok. O teu adversário disse que antes de comer, reza. Então quer dizer que tu és petisco dele. O que é que tens a dizer? Eu sou ateu, o próprio Deus já me viu a mentir numa oração. Tá fixe, esse foi o Yuri Z. Pessoal, Nandinho, eu vou vendo o tempo. A batalha vai começar, não vamos explicar muito, porque aqui é falta de respeito no bom sentido. Nós temos aqui a moeda frente. É só escolher. Escolheu o nome. Ele vai começar. Tá, Bodi, encosta aqui para te falar um pouco de respeito. Nandinho, controla o tempo. Tens 3 minutos, nada de palavras obscenas. Ei, eu, preto, entenda. Quem é de Luanda é luandense, quem é de Benguela é benguelense, eu sou do Bengo, sou Benga. E sempre que aparece uma oportunidade para ser feliz, eu me atiro de cabeça. O Nigga Enigma diz que nos ângulos quentes estendem a roupa, não demora a secar. Isso é te leve, lá na sua carreira é normal a tua sombra transpirar. Acredita no que estou a te falar. Eu conheço um bairro em Caxito que é tão quente, mas tão quente, que quando está a chover a água seca no ar. E quanto a ti? Correste para me romper? Tropeçaste na ilusão? Vais cair na real? E não podes cair a gato, porque tu és um cão. És o mulato mais sujo que eu já vi. Ya? És anormal? Tu és tão sujo que pareces ter um efeito especial. Eu não sou um parado, eu sou um teto falso original. A Igra me pediu um namoro, lhe dei uma bala que ela usou para romper o jucal. Coronavírus nos fez ficar em casa, mas esse gajo não evoluiu. Na segunda semana da quarentena começou a dormir de tênis, só para sonhar que saiu. Tu és muito mais que muito burro, ainda lembro quando aquele langa te enganou. Esse gajo comprou o telefone à prova d'água, caiu na tiçangua, estragou. Tu tens dupla personalidade, metiste ao disjuntor, que tens duplo sentido. Essa vossa infantilidade é que está a fazer as novinhas namorar com os tios. Tu és sujo como o chão, eu te piso com este piso. O teu nome tinha que ser MC Ramoinho. Só trazes lixo. Tu não sabes que na tua família todos são burros porque tu és burro. Como é que o teu primo de Malães não vive da masturbação se ele vive no cungo? Eu nunca vou te respeitar nem que você inventar a cura do coronavírus. Porque nesse mundo eu só respeito a pessoa que inventou o bicho. Vou te fazer uma pergunta, seja curto e objetivo. Imagina que estás a beber. Preferes que te dê um conselho ou bicho? Tu não tens pedras no caminho.
caminho, tu tens pedras no rim. Eu sonho em romper o Yuriz. É, estás a sonhar muito alto, acorda, vai fazer xixi. Eu tenho mais bochechas que a ti. Rapo tanto, visto tanto, pensam que sou um manequim. Pergunta Nadir Tati. Eu já fiz bolo puteca sala com a minha forma de vestir. E você, meu irmão? Usas pijama ou dorme mesmo com isso aqui? Vou te fazer uma pergunta, não me leves a mal, eu te peço. Me conta, com quantos anos descobriste que és feio? E eu estou a te reconhecer, meu brother, estou a te falar. Nunca te vi no meu creme, mas a tua cara me é familiar. E essa tua cara nem me é estranha, eu te odeio de algum lugar. Tu és um gajo muito fraco, em qualquer competição tens sempre em último lugar. Se te disserem, encontra-me em Paris ou me encontra em Paris, também não vai chegar primeiro porque o Evandro Lírico já está lá. Falar dos meus defeitos não vai diminuir os teus, isso é bobagem. Cíntia Nicole, Hydra, GUMC, esse gajo não resistiu a lavar a mão com água e sabão, saiu mesmo uma homenagem. Agora, para terminar, aqui vai uma profecia. Quando tu teres filho, vai ser homem, porque se for menina, vai ser filha. Tempo, tempo. Aplausos, pessoal. Diretamente do Bengo, vamos ouvir também o Niga do Lubango. Double D, tens 3 minutos, nada de palavras obscenas. Yo, eu vou começar essa batalha com um simples freestyle de momento. Eu tô aqui para representar o meu nome. A organização deve ser racista. Só porque ele é escuro, eu sou mulato e que me deram o microfone. Ambos somos de províncias diferentes. O facto de igualdade é que a mesma província não, é que as mesmas províncias não fazem parte da capital. Isso é muito normal. Disjuntor, aproxima aqui, vou te falar algo com muito pavor. Aprontaste comigo, desde então estou a te guardar rancor. A próxima vez te mato se me meteres a romper com este tipo de gladiador. Apro mais como a instituição religiosa onde eu sou senhor. Aproveita e peça desculpas ao teu pastor. Apro Modis é um grupo que sem disjuntor não tem luz. E eu aproveito que do jeito que ele cheira só pode ser o único gladiador que esteja a promover o suor. Pessoal, do Lubango pra aqui eu vim no Lexo. Vim romper com o MC, felizmente o disjuntor me deu um nigga com mais bochecha que o João Lourenço. E eu, puto, não és gladiador, dê conta quando abriste a boca e levantaste a mão. Tens uma bela voz, o teu problema tá no refrão. As tuas barras vêm com atitude, infelizmente você não. Até o Bolinha quer homem lhe pedir em casamento, mas a tua mãe não. You stand up, you a sit down. Você tão bitch que quando baixas assim, a sit down. Comigo não é rompimento, é filme de terror. Com 5 anos matei o meu melhor amigo e fui condenado no julgado de menores. Eu não tenho conflitos contigo, eu tenho conflitos com teu pai. Disjuntor da Double D é uma ovo, eu sou MC vagina da mãe dele. Desculpa a ofensa, pessoal, mas às vezes eu tenho que me rebaixar a esse nível. Tu não és antigo no rap, respeita aqueles que encontraste, seu traste. Estás a romper com barras que compraste, seu traste. Dê conta desde o momento em que entraste, seu traste. Uma barra minha traste, trastes como tu, palhaço. Rompo com barras de aço. Tu és muito básico, estático, pra romper com esse nigga tático, prático, fantástico. Do rap que ele próprio bonda. Do jeito que és comida, se não te deram o microfone é porque tens que romper no micro-ondas. Puto, não brinca comigo, tu não estás à minha altura. Eu sou capaz de fazer uma instalação elétrica no teu corpo só pra não ver mais essa topa escura. O que você faz já não dá pra acreditar. Fazes tanta borrada que já nem dá pra imaginar. Na tua banda ninguém te gosta, nem mesmo os teus próprios familiares. Com essa tua cara e esse cabelo, pra desprezo, meu irmão, não precisas roubar. Tempo. Aplausos pro Damofu. Esse foi o Double D, pessoal. Yurizi, segundo round. Acaba ainda a pilinha ou não? Não, vamos. 3 minutos, nada de palavras obscenas. Ei, eu tenho que rimar no micro-ondas porque sou quente, meu puto. Como é que essa vagina da minha mãe não é profunda?
E eu? Ainda estou no dinheiro. Ainda estou no dinheiro, meu puto. Ah? Como? Chau, esse é um bocado. Espero que a ferida do Sari Sari, depois do penso que eu fiz, o mercúrio que meti lá. As tuas barras são muito vazias, me fizeram lembrar a cabeça da tua irmã. Aprenda que todos crescem, mas são poucos que vão amadurecer. E nem todo homem que ama Deus sabe amar uma mulher. Você perto me dá raiva, você de nós me irrita. Daqui não sairás bem, aponta mesmo esta dica. Todos que te votarem são gay, quem duvidar te diga. Deixa o teu MC no comando, não pergunta qual é o espanto. E sempre que vem para uma batalha, és puto, eu espanto. E você, caralho, só rima nos gotas, um grande rato. Tipo saneamento, te romper em mambo básico. Tu és muito fraco, teu pênis devia ser chamado de bactéria porque é de pequeno tamanho. Ei, cara. Se essa batalha depender da votação do público, tu não vais ganhar. Porque eu e meus pais estamos nos apoiar. Estamos a ver corona, mas cara, estamos a usar. Como estamos em casa, mal não estamos a lavar. Estamos a ver nova febre, estamos a participar. J-Lo, 2022 vai gostar. Ah, eu era mais feliz quando tinha 10 anos, porque não tinha amigo com vícios feios. Para de fumar, o namoro acaba. Responde você como mulher. São mulatos como você que fazem filhos feios com cara de disjuntor. Sim, sim. Mulatos como você que fazem filhos feios com cara de disjuntor. Aprende que sexo é para quem trabalha. Vocês com nangas beijam só. Yo. O rompimento não combina com a constituição frágil desse teu organismo lésbico. Quando eu dizer Yuri, vocês dizem mata-se gay. Yuris? Mata-se gay. Vou lhe matar porque é ser legião morto em pé. Yuris? Mata-se gay. Vou lhe matar porque é seu gosto de perar gay. Yuris? Mata-se gay. Eu vou lhe matar porque é seu ainda nem lhe perei. Chefe doutor é mais que uma alcunha, é um estatuto a manter. A tua mãe não é lixo, mas eu costumo a lhe varrer. Ontem te vi no Face a estrear com relação nova a seu cão. Toda pastilha no princípio é doce, espera quando dá para fazer balão. Eu sou muito melhor que você, admite. Onde a tua fé pelo rompimento remove montanhas, minha fé dinamite. Esquece o planeamento familiar, eu vim planejar o teu funeral. Eu sou capaz de pedir a tua irmã em casamento com anel vaginal. Tu és um morto vivo, zumbi. Tua mãe só começou a beber pílula depois de estar grávida de ti. O teu corpo já quer se deitar num bom cachê e ser comida de salalê. Tu só não morres de preguiça porque tens preguiça de morrer. Tempo, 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 tempo. Aplausos, pessoal. Esse foi o Lizzy. Último round, foi pesado, pessoal. Double D, 3 minutos, último round. Yo! Ele rumou com o público e eu não vou fazer diferente. Pessoal, tudo que eu dizer, vocês respondem só lá, yeah? Pode ser? Simplesmente lá. Yeah? Double com amor a camisão? Lá. Esse puto para ser palhaço só lhe falta tom? Lá. É tão fraco tipo a seleção de Angol? Lá. Diz que é internacional que nem a Coca-Cola? Lá. Mas passa o dia no cubico a coçar as bo? Lá. Eu tô à procura de um barbeiro que consiga endereitar esse guimbo? Lá. Tenho tantas rimas na mente que já não cabe matéria de escô? Lá. Lá, lá, lá. E eu puto? Puto! Do jeito que és puto, tens tipo teu pego e levanto. Na BMS eu me sinto à vontade, tipo meu tretaravô no reino banto. Eu sou José que engravidou a Maria no sono e lhe mentiu que é gravidez do Espírito Santo. Estás a mandar piadas ou estou a mandar barras pesadas? Disjuntor, o facto de você ter barriga grande não significa que tens que te comportar como uma velha maribunda. Mas só estou aqui presente, como é que você mete a batalha do bois em segunda? Isso é um desrespeito à vossa autoridade. Como é que me metes a romper com um puto de 20 anos que ainda não tem maturidade? Puto, não vais vencer essa batalha nem que fores gladiador e juro ao mesmo tempo. Eu vou abrir uma barbearia no hospital e vou te obrigar a contar com lâminas de medicamento. Não brinca, meu puto, eu só brigo, nunca imploro. Eu masco pastilhas e faço balão de soro. Eu não rompo, cumpro o sacrifício. Sou tão bondoso que até para cozinhar acendo o meu fogão com fogos de artifício.
Eu faço estrago desde a Primeira Guerra Mundial até a Alemanha, comigo tem mágoas. Enquanto eles combatiam com tanques de guerra, eu vencia batalhas combatendo com tanques de água. Puto, não brinca comigo, mas vou-vos contar, nem sempre eu fui assim. Nem sempre eu fui assim, vou-vos contar as épocas em que eu passei para desenvolver até esse nível. Época do castigo mínimo. Nesta época eu carregava toda a culpa. Se me batiam na rua, quando eu chegava em casa me mandavam voltar para pedir desculpa. Época do castigo máximo. Esta época que me faz ter tanto rancor até os dias de hoje. Nesta época o meu pai me dava funzi e me obrigava a vomitar arroz. Época do castigo moderno. Esta época quando o meu pai me levava num caminho sem rumo. Se me encontrasse na rua, me pegava nos clarinhos e gritava gatuno. Não brinca comigo. O disjuntor tentou me confundir, lhe peguei e lhe maltratei. O meu filho roubou na minha casa, lhe dei um tiro e como o cão ladrou também lhe matei. Quem é estupro? Chamo negro. Você tá dando dicas palhaçadas e eu tô a trazer o verdadeiro liricismo. As tuas roupas já não são baratas, são mesmo mosquito. Por isso é que quando te vestes, milhares de crianças morrem vítima do paludismo. Puto, você nem nada ao meu respeito. Entenda bem, puto. Desde que começaste a fazer economia, agora já só metes biquíni que tem bolso. Essa é uma verdade que muitos têm que saber. Puto, não brinca comigo, eu peço namoro e nem sequer espero a resposta. Ou te dou um soco do peito, vão ficar um ano a te operar nas costas. Tempo, aplauso pessoal para o Double D. Esse foi o Double D, pessoal. E para você que está assistindo essa batalha, desculpa, o voto é seu. Vai no nosso site da TVB, deixa o teu comentário, ou no nosso canal do YouTube. Deixe o seu comentário com relação ao vencedor desta batalha. Aplausos mais uma vez. Há 7 anos que somos TV Belas, feito com amor para a sua casa.